Jornal Agora é Sério, corre com nós, o corre de nós, dá um gás. Olha só, a feira noturna de hoje já começou. Olha só, os feirantes já estão posicionados e hoje, né, depois da promessa paga do diretor de eventos Alessandro, com os ovos, né, vai ser a feira noturna sem chuva, né? Olha aí, dá um gás. E olha só, hoje tem uma tenda grande para o pessoal se abrigar, né? Caso for chover, e também vai ter uma apresentação de dança. Hoje tem a apresentação de dança do grupo de dança. Olha só.